Olá, amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe para você essa gravata pet, um acessório pet em formato de cenoura. Então aqui você tem EVA verde, aqui você pode fazer com EVA amarelo e aqui com laranja. Ela fica mais ou menos assim, como eu não tinha as cores, né? Eu fiz essa composição. E aqui você passa a fita para passar no pescoço do cachorro. Vou falar sobre as medidas, tá? A medida é 12 por 3,8, 12 de comprimento por 3,8 de largura. Todos os nossos contatos, inclusive atendimento WhatsApp e o nosso site, estão logo abaixo do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aquela curtida, seguir a gente no Instagram, página do Facebook, canal do YouTube, que a gente sempre posta novidades. Todos os dias tem novidades lá para vocês. Não esquece de deixar aquela curtida, aquele joinha. A Masterfeu agradece a sua audiência. Gravata, pet, acessório pet em formato de cenoura.